Bem-vindos ao CDQ News, onde pegamos notícias mais relevantes de cultura pop e arte e juntamos um único vídeo com notícias que você precisa saber. Não esquece de curtir esse vídeo, compartilhar, comentar e, sem mais delongações, bora logo para as notícias. O PlayStation Showcase de 2021 confirmou o guardado God of War Ragnarok, que chega exclusivamente para PlayStation 5 e PlayStation 4. O evento da Sony trouxe ainda pela primeira vez Marvel's Wolverine e Spider-Man 2, que ainda estão em desenvolvimento e não tiveram muitos detalhes revelados. Outros destaques entre os games são os Guardiões da Galáxia, cuja pré-venda começa agora em 7 de outubro, e GTA 7, que está previsto para lançar em março do ano que vem, 2022. Também ficou para o ano que vem a atualização de GTA V para a nova geração de consoles. Mais remakes de franquias famosas foram anunciados, entre elas Uncharted, Alan Wake e Star Wars Knights of the Old Republic, um jogo que eu amo. Será que tu na hora de comprar um Play 5? Se bem com esse preço salgado, não sei não, será? Diz aí, você já tem um? Este CDQ News está sem apresentador. Vocês não conseguem me ver porque eu estou muito lento. Dave Bautista, o Drax de Guardiões da Galáxia, abriu o coração em papo com o Comic Book sobre o que pode ser sua despedida do personagem e do universo cinematográfico da Marvel. Isso em Guardiões da Galáxia Volume 3. Segundo o ator, o filme marcará de fato um fechamento de ciclo que ele classifica como sendo agridoce. Ele disse: é nosso terceiro filme, vamos encerrar tudo. E tem sido uma baita jornada com alguns obstáculos. Então, estou ansioso para isso, cara. Meu elenco e, obviamente, o diretor James Gunn são família para mim. Aqui é onde minha jornada começou, explicou o ator. É um círculo que se completa e estou ansioso para encerrá-lo. E é agridoce. Eu quero dizer, estou fazendo Guardiões desde 2013. E você sabe, quanto isso sair será 2023. Então é uma jornada de 10 anos, concluiu Bautista. O Drax nas HQs é um personagem que eu sempre gostei. Quando ele chegou no cinema e eu vi ele diferente, no começo eu achei estranho, mas depois eu adorei a interpretação do Dave Bautista. Eu adorei o Drax que o James Gunn fez. Eu tô um pouco também agridoce com o fim do personagem. Se for o fim mesmo, né? Alguém tem um óculos escuro aí? Não. Porque eu vou falar de Matrix, óculos escuro. Magnil. O lançamento do trailer de Matrix Resurrections inspirou um inusitado crossover entre Matrix e Turma da Mônica. O perfil oficial da Turminha divulgou nesta quinta-feira uma arte que transforma Magali em Neo, protagonista da saga interpretada por Keanu Reeves. No fundo, é possível ver o corte da Magalix, composto por frutas e legumes. Cara, eu acho que ia ser doido a Magali no lugar do Neo, né? E o Neo sabe lutar várias artes marciais, ele aprendeu sozinho, mas a Magali, ela teve o pai dela ensinando ela a lutar, né? Porque ela é filha do Bruce Lee. Magali? Venom adiado? Ah, antes disso, as matrículas da Casa dos Quadrinhos estão encerrando, hein, gente? E eu não canso de falar isso aqui, porque depois encerra as matrículas e quem quer estudar tem que esperar um pouquinho mais. Então dá uma olhada no site casasdosquadrinhos.com.br, dá uma olhada nos cursos que a gente tem. O curso técnico está muito legal. Se você conhece uma criança e quer estudar também, o curso infantil é excelente para poder preparar e levar habilidades para a criança que ela vai levar a vida toda, que é sensacional. E também tem um desenho artístico fundamental. Isso entre vários outros cursos. Dá uma olhada em casasdosquadrinhos.com.br. Ao infinito e além! Que barulho foi esse? Cheiro de Toy Story? Comenta aí se você pegou a referência do que aconteceu. Mas como eu tava falando, Venom foi adiado porque a data de estreia dele parece que mudou. Mas eu acho que é pura lorota isso. O Venom 2, ou Tempo de Carnificina, é um dos grandes lançamentos da Marvel em 2021. E o novo filme da Sony Pictures já passou por uma verdadeira dança das cadeiras quanto à sua data de lançamento. Na última semana, o filme foi adiantado nos cinemas. Ou seja, o filme não está atrasado, o filme vai ser adiantado. Depois ele ter sido atrasado, né? Mudava para melhor, com certeza. Que a dica ia mudar melhor, já estava bom. Diz que ia mudar para melhor, não estava muito bom. Estava meio ruim também, estava ruim. Agora parece que piorou. Porém, a primeira boa notícia de datas de estreia não vai valer para os fãs brasileiros, já que a Sony Brasil
acaba de confirmar que o filme não vai chegar no Brasil no dia 1º de outubro, marcando mais um adiamento de estreia por aqui. Mas fica calmo que não é nada de drástico, foi um leve adiamento. Mas agora está marcadíssimo. Venom 2 estreia nos cinemas brasileiros no dia 7 de outubro. É, Sony, tô vendo isso aí de fazer os fãs brasileiros ficar um pouquinho mais desgarrados, hein? Se bem que eu preferia 1 milhão de vezes que o filme passasse em streaming. Ah, e antes de continuar as notícias, fica sentadinho aí, mas o Vinho vai só vir dar uma notícia pra vocês. Seja bem-vindo, jogador. Nós sabemos o quanto você é apaixonado por videogames. E também sabemos que você tem ideias maravilhosas de jogos que você sempre quis fazer. O que acha? Vamos dar vida a estes games? No curso de projeto para jogos digitais do Pátio Digital, você aprende como organizar as suas ideias de jogos de forma prática, criando um GDD, ou Game Design Document, que é como se fosse um passo a passo do desenvolvimento do seu jogo, onde você vai deixar tudo que você precisa que seja desenvolvido para o game, como personagens, cenários, itens e etc. Além de definir o sistema de jogo, amarrar as pontas, definir objetivos e muito mais. Depois disso, você aprende a criar um protótipo do seu game, onde você avalia as funcionalidades e sistemas e cria uma base de microeconomia e balanceamento. Assim você organiza de forma bem profissional cada passo das suas ideias e consegue colocá-las em práticas sem pular etapas e andar em círculos. E tudo isso você aprende na nossa sala de aula, que é quase um jogo, onde você sobe de nível enquanto aprende, fazendo atividades, respondendo quizzes, participando no nosso fórum e conquistando materiais exclusivos. Você vai ter acesso a podcasts, PDFs, videoaulas, arquivos exclusivos e muito mais. Espero te ver em breve em nossa plataforma, criando um mundo inteiramente seu. Até logo! Turma da Mônica Jovem ganha episódios. Adivinha quem chega no Cartoon Network? Isso mesmo, a Dona da Rua, proprietária do coelho azul mais famoso do Brasil e do mundo. Turma da Mônica Jovem chega hoje, no dia 13 de setembro, às 18 horas. A turminha que consiste em Cebolinha, Cascão, Mônica e Magali chegam com mais aventuras divertidas e cheias de ação. Só que agora um pouco maiores. Então, hoje, o dia que está sendo esse vídeo, você pode ver Turma da Mônica Jovem no Cartoon Network. Vai ver a Cartoon Network aí. Mensagem de um dos maiores autores de histórias em quadrinhos, ou mangás. Recentemente foi lançado o 100º volume do mangá One Piece no Japão, que contou com uma mensagem de Eiichiro Oda, criador da franquia, e essa mensagem foi para os fãs. Compartilhado pelo Comic Book, a carta agradece os leitores que estão acompanhando a história e mostra um pouco do espírito brincalhão e criativo do autor. Lembrando que eu te chamei One Piece de HQ porque mangás são HQs japonesas. Eu sei que você vai lançar esse meme aí de não me diga, editor. Eu sei, eu sei. Nossa, você não vale nada, mas eu gosto de você. Mas se você estuda quadrinhos principalmente, One Piece é uma das HQs mais vendidas do mundo. Inclusive está sendo mais vendido que Batman. A gente já falou disso aqui no CDQ News. Então é importante, mesmo que você não goste de mangás, é importante que você entenda de One Piece, porque sobre no que se refere a mercado, eles... One Piece é muito bom. Eu particularmente amo. Já vim aqui gravar vários CDQ News com camisa do One Piece. Eu amo Luffy, eu amo Zoro, eu amo Sanji, eu amo Jinbei, amo Nami. Amo a galera toda e... esse aí. O Eiichiro Oda falou: muito obrigado por todo esse apoio. Esse é o 100º volume. Por favor, aproveitem. Ele falou mais um tanto de coisa. Foi um texto grande e a gente deixou aqui no comentário fixado. Pra você poder ler tudo. Batman Rue Rue BR. A DC Comics revelou um trailer especial da HQ Batman, O Mundo. A publicação reúne 14 equipes criativas de diferentes países para mostrar uma aventura do Homem-Morcego ao redor do mundo, incluindo o Brasil. Alguma coisa o Brasil tinha que ganhar, né? A história que o Cavaleiro das Trevas passa pelo país é escrita e desenhada por Carlos Stefan e Pedro Mauro, que é da trilogia Gatilho, e tem cores de Fábio Marques, Apagão, Fruto Proibido. É, confira uma prévia aqui. O HQ vai ter 184 páginas. A antologia começará com uma história em que o Batman percebe que há erros para corrigir em outros lugares do mundo, além de Gotham. Assim, o herói parte em aventuras em diferentes países do mundo.
Pois é, Batman. É, você achava o Gotham difícil, imagina aqui, hein? De volta aos 15. A série da Netflix inspirada no livro homônimo de Bruna Vieira, De Volta aos 15, encerrou as gravações do seu primeiro ano. A plataforma anunciou que o fim dos trabalhos da temporada de estreia da produção, que conta com Maísa, Camila Queiroz, Caio Cabral e Breno Ferreira, aconteceu nessa quinta-feira passada, em Paris, lançado em 2013. De Volta aos 15 conta com a história de Anita, vivida por Queiroz na vida adulta e mais na adolescência, uma mulher de 30 anos que revisita o blog que fazia quando tinha 15 anos e volta no tempo com a mente de adulta e o corpo de adolescente. Ela revive acontecimentos importantes do ensino médio e tenta mudar algumas coisas, mas percebe que as consequências podem ir além do que ela imagina. É legal esse seriado de Volta ao Tempo, né? Peter vs Neil. Aos poucos as coisas têm voltado ao normal. Pelo menos no que se refere ao lançamento de cinema, porque tá tudo voltando, todo sendo estreado, né? Não é à toa que Homem-Aranha 3 teve um trailer lançado com uma recepção absurda pelos fãs, firmando o filme com um grande potencial de ser um sucesso de bilheteria, mesmo nesse tempo que a gente vive tão difícil. Com o avanço das vacinações e o passar do tempo, cada vez mais os filmes deixam de ser adiados e chegam nos cinemas. Assim como a Marvel Studios deve continuar seu calendário de 2021, outros estúdios fazem o mesmo. Que é o caso da Warner, que lançará ainda este ano um de seus grandes projetos, Matrix 4, ou Resurrections, a gente falou agora há pouco também. Que é o quarto filme da franquia revolucionária dirigida pelas irmãs Wachowski, que teve seu primeiro trailer lançado. O trailer foi recebido com muitos elogios. E a confirmação de sua data de estreia nos remete ao antigo duelo de lançamentos em pré-pandemia. Nos Estados Unidos, Matrix 4 chegará no cinema dia 22 de dezembro de 2021, enquanto que no Brasil ele chegará uma semana antes. Só que é aí que vive o perigo, porque isso pode ser uma ótima notícia para os fãs, mas que pode acabar prejudicando o filme em alguma escala, já que ele chegará aos cinemas brasileiros no dia 16 de dezembro, que é justamente o dia de estreia de Homem-Aranha Sem Volta Pra Casa, que deve juntar os três Homem-Aranha. E aí, você vai preferir, se tiver que escolher um pra assistir, qual que você escolheria? E aí, pílula azul ou pílula vermelha? Pelos poderes de Grayskull, eu tenho a força. Olha esse colecionável fantástico do professor aqui da casa, o Ed Vieira. E olha os detalhes desse remake fantásticos. Você pode comprar um acessando o site que a gente deixou aqui embaixo. E detalhe, você ainda tem 10% de desconto se usar o cupom LucasNerd. Maneiro, né? Então corre lá porque são peças limitadíssimas. E tem muito mais coisa lá. E esse 10% de desconto vale em todas as peças. Então, dá uma olhada. Põe o link aqui, Vitor. E gente, esse aqui foi mais um CDQ News. Não esquece de comentar quando você gostou mais ou que você menos gostou. Deixe seu like. Compartilhe esse vídeo com os amigos. Se inscreve aqui no canal e, sem mais delongações, até a próxima semana e segunda que vem eu tô aqui de volta. Patrocinado pela Casa 277.